Aqui, Legend of Zelda no canal novamente, depois de Zelda Skyward Sword, a origem da lenda, velho, que lindo! E galera, nossa, velho, tem quase um ano que a gente terminou o Zelda lá, hein, mano, deve ter uns 8 meses. E galera, então finalmente vamos começar essa treta aqui que é Legend of Zelda Capuz Minish. Vocês estão vendo aí que tá em português, né? Então a gente vai acompanhar a história de Zelda com as legendas em português, mas, né, traduzindo aí, The Legend of Zelda Minish Cap, que na ordem cronológica, esse seria a continuação do Zelda Skyward Sword, beleza? Deixa eu só tirar aqui, beleza? Vocês viram a telinha aqui do Skype, porque, meu Deus, sumiu tudo, agora apareceu. É, galera. Bom, eu tô gravando isso aqui no Game Boy Advance, primeira vez que eu tô gravando no Game Boy, então não é fácil, mas eu vou tentar fazer o melhor aqui, beleza? Então, galera, começou aqui. Beleza, começamos muito bem. Os dados do primeiro do arquivo 1 estão corrompidos, mas é porque eu fiz treta, é mesmo. Galera, eu vou colocar aqui, eu sempre fazia isso desde moleque, eu nunca colocava minha conta, meu save, no primeiro slot, eu sempre colocava nos outros, porque sabe aquela irmã malditinha que, tipo, alguém que pega seu emulador do nada, vai brincar lá, quando você vê, a pessoa, tipo, apagou seu primeiro slot e você perdeu todo o jogo, cara. Nossa senhora. Quem é das antigas sabe do que eu tô falando, era bem tenso, tá? Bom, galera, vamos nessa, então. Galera, eu posso escrever monta, certo? Normal aqui. Eu tô jogando controle, velho. Mó legal. Ou então eu posso colocar, tipo, safadão, entendeu? Acho que safadão talvez seria um nome interessante. O que vocês acham, galera? Safadão. Deixa eu ver se cabe. Vamos ver. Deixa eu ver. Opa. Tem que caber. Se não couber, lascou. Ah, safada? Não, safada não, velho. Tem que ser safado. Ai, meu Deus do céu, cara. Tinha que ser safadão, mano. Safado não. Vamos lá, galera. Vou colocar aqui, então, já que não cabe safadão, vou colocar safado. Mas não é safado naquele sentido que vocês pensam, né? No linguajar da palavra. E sim, é aquele termo que eu chamo vocês de safadões, né? Nem por isso vocês são safados, é só uma expressão. Então vamos lá, safado vai ser o nome do nosso herói aqui em Zelda Capas Minishin. Minish Cap. Vamos lá, galera, vamos ver aqui um pouquinho da animação, tá? Eu vou deixar vocês tretando aí, fritando na animaçãozinha de última geração, vamos lá. Thank you.
galera, já começamos aqui e, cara, vocês viram lá, né, velho, que, porra, eu não consegui encontrar essa versão do Minish Cap terminada, como vocês viram lá na legenda, cara, não encontrei, e espero que essa ROM não debugue, por favor, entendeu? E, galera, vamos lá, então vocês viram lá que na historinha já fez uma referência muito forte ao Skyward Sword, né, negócio do Vim do Céu e tal. Então, cara, se você não assistiu a Lenda dos Campeões, a Lenda de Zelda, né, a Legend of Zelda, Skyward Sword, na descrição tem a playlist, cara, mais de 60 episódios nervosos pra você ficar sussa da vida. E pra quem não sabe qual console ele é do Nintendo Wii U e tá inteiramente zerado no canal, tá? Então vamos nessa, galera. Vamos lá. Eu não sei quantos anos isso aqui é comparado ao Skyward Sword, mas talvez a gente descubra. E vamos lá, Zelda quer levar o safado para... Olha lá, ei safado, a princesa Zelda está aqui, vamos ver. Pera aí, Zelda, pega na minha mão aqui, minha. Ó, galera, ó, vamos lá. Já começamos com 20 rupees, né? Maravilha. E, tipo, Link quebrando vasos desde sei lá quando, né? 1900 e bolinha. 80, eu acho, 86, 87. 87 foi o ano que eu nasci, galera. Eu tive meu primeiro... Safado, por aqui! Ok, tô indo, o safado está indo. Galera, eu tive Zelda do Nintendinho, tá? Eu tinha um cartucho porque eu tinha um Nintendinho. Só que eu era tão pequeno que eu não fazia ideia do que era aquilo. Eu achava o joguinho legal, mas pra mim era um come-come da vida. Safado, rápido, vamos. Então, galera, eu só fui me tocar aqui. Eu tinha Zelda, que era o foda, que era o Glasgow, muito lindo. Depois, quando eu tinha uns, sei lá, 10 anos de idade. Vamos lá, cara. Ô, Zelda, para de ficar chamando toda hora aí, velho. Cara, ele não corre, não. Opa, ok, já faz umas cambalhotas legal. Chegamos à cidade de Hyrule. Ok, cara, pertinho, eu sou vizinho, eu sou playbill. Ixi, tem um cara com caixa de banana na cabeça ali, mano. É uns Pokémon, velho. Vamos lá. É Natal esse negócio, ó, cheio de bolinha. Aqui estamos. Não parece divertido? Não, não parece. O cara tem banana na cabeça. Bem, vamos dar uma olhada, ok. Você na frente. Cara, ela tá com um biotônico fontoura, essa mulher. Vamos ver, Zelda, o que tem de bom aí, cara? Safado, tem um contador de história aqui, ok. Vamos parar de ouvir as... Ó, só aquilo. Eu tô falando, cara, essa mulher... Ela fumou uma antes de ir pro festival, cara. Ela tá loucona, essa mulher. Porque, ó, os picores existem mesmo. Meu pai sempre me contava sobre eles. Oh, aquilo lá! Essa aí que tá, né, velho? Mulher criada com vó, entendeu? Um homem criado com vó é nisso, inquieta, quando tá num público. Eu sabia que estava vendo um torneio de espadachim no castelo? Tá, não sabia não, cara. Quem será que ganhou o torneio? Vamos, este ano. Uau, por aqui. Ok, velho, a premiação é dele. Velho, olha isso, cara. Tem maçã, banana aqui, só que o cara aqui colocou a banana na cabeça. Tem um contador de história. Tem um rabá. O cara colocou um alface na cabeça também aqui, olha só que legal. Ixi, e esses... Ali, velho, que da hora. Tem uma botinha aqui, tem um Pokémon três olhos ali. Cara, isso aqui me lembra, na cabeça aqui, ó, desse do telhado, me lembra muito aquele boss de um templo. Um dos últimos templos de Zelda Skyward Sword, é muito parecido. Só que ele tem só dois braços, o outro lá tinha vários, né? Ok, balãozinhos, tem uns pãezinhos ali. Beleza, ah, Zelda tá aqui, ok. Fala com o caixa de banana. Que é isso, gente? Para com esse barulho. Temos uma vencedora, ok? Ela ganhou o quê?
Fabulous, você ganhou UAU! Você pode escolher um desses maravilhosos prêmios. Qual vai ser? Qual você vai querer? Opa, coração, cara. Beleza, aqui já forma coração. Esse aqui forma um coração inteiro, né? Opa, Rupert. Rupert! E um... Opa! Cara, entre escudo e o coração... Vamos ver. Ah, mas essa coração também é muito atraente. Vai lá, Zelda. Ah, Zelda vai escolher, então beleza. Ah, Zelda pegou o escudo, boa. Mas por quê, velho? Você é uma... Você não tem nem espada, tá ligado? Você é uma mulher, velho. Será que você me entende? Você entendeu? Por que você quer um escudo? Ele é adorável, leva o, cora... leva o negócio. Oh, o coração, é maravilhoso, a pedra lá. Nossa, na minha opinião, são muito melhores que esse escudinho vagabundo. Ô, oh, velho, caixa de banana, folgado. Ela quer levar, vai levar, porra. Nossa senhorita, nossa, velho. Cara, eu vou abrir essa banana e enfiar no seu orelha. Ok, pegou. Ok. Ela virou aqui, quer te dar um presente. Ah, vai me dar um presente bem vagabundo. Legal. Esse escudo foi feito pra você, safado. Pra gente se proteger, tá ligado? Enfim, eu acho que eu vou dar o escudo pra quem, né, tal. Levar a sede do safado. Segura o botão para se proteger. Qual botão? Me fala. Isso é muito constrangedor. Ele é tão pequenininho, mas serve, cara. Serve demais. Ó lá, ó, ó. Uhul! É, meu irmão. Agora algo acontece com você e vem me proteger com esse escudo. Oh, se alguma coisa você vem e me protege com o escudo, hein? Pode deixar. Temos que entregar a espada. Vamos lá, vambora. Vamos, safado. Let us go. Eita, pô. Ela agora tá me seguindo, galera. Tá, como é que eu vou me proteger aqui, galera? É o R? Não, como é que é aqui? Como é que eu vou me proteger? Ah, é o A. Beleza. É o A aqui, ó. Ok, legal. Bom, vamos lá. Vamos pro castelo. Deve ser por aqui, né? Eu tô vendo treta rolando, galera. Não vou conversar com ninguém, não, porque, né... Venha, safado, vamos logo para o castelo. Mulher, para de entrar na frente. Já tá parecendo a menina do Resident Evil 4. É, Ashley, sei lá. Eita, ó, nossa, filho, você vai morrer, mano. Ai, ai, levei um negócio no ouvido aqui, mano. Tô com o olho roxo. Bateu no meu ouvido, eu fiquei com o olho foi roxo. Ok, diziam que o arbusto negociantes abordam qualquer um que passa. Safado, faça alguma coisa. Senão não chegamos ao castelo. Tivemos algo para nos defender, poderíamos usar. Cara, por que a Nintendo adora, né, fazer isso? Ok, cara, vai lá. Taca aí, ó. Pronto, mano. Escudinho. Por favor, me desculpe, senhor. Eu fiquei sabendo do festival. Eu vim para a cidade vender minhas mercadorias. Nós abusos negociantes, cuspimos nozes sem parar. Não, isso é porque nós fumamos uma pedra. E quando a gente fala, todo mundo... Desculpa, eu... Todo mundo se assusta no corredor e aí não consigo vender nada por causa disso. Esse lugar é horrível para fazer negócios. Então sai daqui, caralho. Vou fazer minha caverna. Ok, faça sua caverna e somos daqui. Ok. Me sinto um pouco culpado pelo abuso negociante. Relaxa. Fizeram inofensiva, é? Diga isso pro seu olho roxo. Mas eles não nos atrapalhavam. Vamos depressa pro castelo. Ok. Nossa, você viu que eu defendida contra ela. Cara, eu queria correr, velho. Ó, aqui é só com bomba. Esse aqui, eu vou pra onde isso aqui? Vale real. Ok. Ah, galera, o Game Boy, ele tem um botãozinho que a gente anda mais rápido, ó. Vixe! Tá ligado, ó? Ah, vixe! Teletransporte, mano! Uhul! Isso aqui é bom, hein, cara? Isso vai ser bom. Vou lá pro castelo. Eita, porra! Não vou ficar apertando isso aqui em demasia, não. Demasia é uma palavra bonita, né? Vamos lá. Vamos. É, ó o vaiote. Esse aqui é o... Deve ser... Ei, olá, safado! Você trouxe a espada, não trouxe? Trouxe, cara. Segura a minha espada aqui. Como início do seu reino de Hyrule... Ele, o Poto, aceita a espada. Você chegou a tempo, logo a cerimônia de premiação vai começar. Beleza, vai lá, safado te perdoa. Ela vai participar da cerimônia, se divertiu muito nesse festival. Ela não faz nada, cara, ela só fumou uma ali e ficou andando. Olha, que legal, convidando a gente pra ficar pra cerimônia. Vamos assistir a cerimônia, vamos ver. Quebrou a espada, velho. Qual é essa espada, cara? Conheço, cara. A espada do Picori. Eu acho que ele tá falando errado esse nome, cara. Eu acho que vamos ter hate sobre isso. Ela sela a urna que contém força maligna.
É aquele negócio, né, cara? A espada do Link lá que ele colocou, a espada no seu último formato. Reza a lenda que há muito tempo os Picori nos deram essa espada. Sim, o vendedor da competição terá a honra de tocar nessa espada sagrada, né? Ele foi o campeão. Não, esse é o rei, o pai da Zelda, provavelmente. A cerimônia de premiação comece! Vate, campeão da competição! Aproxime-se da espada, meu querido! Eu tô achando que esse cara é tretoso, hein, mano? Ih, é roupa preta, é tretoso, cara. Vai dar merda. Por que, se fosse um tempo atrás, seria rua, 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 rua? Quem diria que daria tudo tão certo? A espada Picore e a urna do selo das lendas de Hylian! De Hylian, na verdade. Essa urna guarda o que tanto busco. Destruirei o selo dela agora. Ele é um bruxo, então. O quê? Sai fora, rapaz! Eu vou espetá-lo! Ui, espetou! Vou espetá-lo também! Vem cá! Ah, esses espetos não me atrapalham. Sou vencedor, tenho todo o direito de me aproximar da espada, Picore. Não sabiam quanto esperei por esse momento. Ok, Rasengan! Ou Kamehameha, não sei. Ixi! Quebrou a espada, meu querido. Você não deveria ter feito isso. Quem é você? Por que você tá fazendo isso? Cara, você viu que ele tacou um monte de bichinho ali no mapa e tal. Precisa que, né, a aura mística. Emana, né? A aura mística, legal. O poder cedido às pessoas de Hyrule ainda flui nas veias das mulheres da família real. Que interessante. Então vocês viram que ela se protegeu com aquela áurea mística, entendeu? É, você viu que o rei vazou. O rei é um inútil, né? Mas a princesa, ela tem a Zelda, né? Como sempre, ela é lendária. Ok, se deixar ela ali, vai ter problema mais tarde. Então ele não fará isso. Provavelmente, ele sempre vai, né? Transformei em pedra! Se protege ela, ele! Safado! Não! Safado inútil! Ok, ela virou uma stone. Todos ficaram no meu caminho, partilharam deste mesmo destino. Agora que eu serei o poder, me aguarda dentro da urna. Vai lá, conhece o poder aí, cara. Não tem nada aí não, mano. Vazio! É, tá vazio mesmo. Não há nada aqui dentro além de um monte de monstros. O que significa isso? Sei que a força que procuro está em algum lugar neste mundo. Não tenho pressa. Tenho muito tempo para encontrá-la. Ok, ele fez tudo isso à toa, lançou monstros e o que ele queria não estava dentro do baú. Não tô porcaria nenhuma, entendeu? Ele só piorou a vida da gente. Vamos ver. Ok, acordamos. E não tem música, isso é preocupante. Ah, Kali, você acordou. Mestre Smith também está aqui. Ele veio a ver Vossa Majestade, o rei. É, o rei levou uma porrada, né, cara? Ele voou. Thank you.
galera, agora temos uma missão muito importante da qual primeiro, né, sair desse castelo. Bom, a Zelda foi transformada, como vocês viram, em pedra. E aí, no caso, galera, nós temos que... Uma outra espada sagrada, ela consegue reverter o feitiço. Porém, né, o Vaat, ele acabou quebrando a espada. Então, ela é inútil nesse momento. E vocês viram que o... Ó, jardins do castelo, jardim. E vocês viram que o rei falou que os picórios realmente existem, tá? São anuinzinhos, duendezinhos. Campo Norte, Hyrule. E aí que... Opa! Sai fora! Ok, galera, começamos nossa aventura. Então, galera, o que acontece? Essa musiquinha é linda demais, velho. É muito massa. Então, a gente vai ter que encontrar esses doentes, arrumar a espada, certo? E depois voltar. Então, provavelmente, a espada vai ser a última coisa que nós faremos nessa jornada. Deixa eu dar uma olhada aqui no inventário. Como vocês estão vendo, tem a espada, o escudo, o R1 aqui tem um coração zerado e a espada picore quebrada. Eu não me recordo agora o nome picore em inglês, galera. Não é Kokiri, né? Nem Kokiri. Bom, enfim, vamos lá. A gente tá aqui no Campo Norte, a gente tem que descer. Aqui tá a cidade de Hyrule, Campo Sul de Hyrule. E bom demais, né, galera? O bosque não tem nada a ver com o mapa, tá lá pro lado direito. Então, provavelmente, nós temos aqui... daqui do Campo Sul, talvez tenha alguma passagem pra gente vir pro Bosque Minish, que a gente fará no próximo vídeo, galera. Então assim começa a nossa grande, linda história de Zelda Minish Cap. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado. E, galera, não vai ter dia fixo aqui no canal, certo? Nem horário, então fiquem atentos, visitem o canal diariamente, mas nós teremos Zelda aí por volta de 3 Zeldas por na semana, tá? 3 vídeos Zelda por semana. E se o feedback estiver muito bom, a gente pode fazer com certeza aqui de 3 a 4, tá? Eu gostaria até de 4 porque... Nossa, já levei umas corujadas aqui. 4 seria interessante, galera, porque sabe como é, né, velho? Pô, Zelda é imenso, né? Então, quanto mais episódios nós tivermos na semana, mais a gente detona Zelda aqui no canal, valeu? Então, galera, forte abraço, até o próximo vídeo, um grande abração mesmo. Fica na paz, fala de mim para seus amigos, porque eu sou safado. Não, eu sou safadão aqui. I'm a fucking Batman. E fala de nós, porque we are League of Shadows. Isso aí, galera, forte abraço e novamente, fui! Saltou legal, bonito aqui, mano. Vambora. Uhul!